Hoje, o nosso unboxing review em dose dupla. Nós vamos abrir a Barbie Fashionistas número 157 e 159. Olá, dolls! Eu sou o Barbie Boy Maiderson e aqui no meu canal, não importa se você é menino ou menina, você pode ser tudo o que quiser. E no vídeo de hoje, nós vamos abrir as duas Barbies Fashionistas 2021, que eu ainda não tinha aberto, que eu já tinha comprado, mas ainda não tinha aberto. Então, abrirei, provavelmente serão as últimas Fashionistas 2021 dessa wave aqui, que eu vou estar abrindo no canal. Pois, né, meu foco são nas Barbies Extra, mas essas aqui já estão compradinhas, estão ali aguardando seu unboxing, então a gente vai fazer. Mas antes, vou pedir pra você já deixar a sua curtida nesse vídeo pra eu saber que você gosta de ver Barbie nova por aqui. Se inscrever no canal, caso você ainda não seja inscrito. E ativar as notificações no sininho pra saber sempre que eu postar um vídeo novo. E pra estar sempre juntinho de mim e das minhas dolls, é só nos seguir lá no Instagram, que é MaidersonDolls. Vamos começar pela 157. Essa doll aqui é muito fofa, essa daqui eu tô bem animado pra abrir. Principalmente, gente, eu sou muito influenciável, assim, por animações, por ilustrações. Vocês sabem, né? Adoro a ilustração dela falando nisso. E essa doll aparece em alguns episódios da Barbie no YouTube. E no clipe de Summertime Fun, em outros episódios, né? Que elas... Uns episódiozinhos que a Barbie faz no YouTube, já nem sei mais o que é. Eles fazem um conteúdo lá aleatório pro YouTube, uma animação que não é uma série específica, mas de vez em quando tem uns episódios lá. Vocês sabem do que eu tô falando, né? Que aparece as Barbie Extra de vez em quando, mas assim, ninguém tem nome. Até que deram um nome pra essa daqui, mas eu não me lembro, porque eu também não sei se é um nome oficial ou se só deram aleatoriamente num episódio. Mas só o fato de ver a versão animada dela já me deu vontade de ter ela. Então a gente vai abrir essa lindinha aqui com a minha tesourinha da Barbie, que é só pra tirar o lacre. E agora sim abrir nosso estojinho para tirar ela. Olha que linda a ilustração. Nossa, esse cabelo voando, ela tá muito linda, né? Ela vai presa só na cintura. Então, pronto! Porém, o cabelo dela está todo amarrado com fita. Deixa eu tirar aqui. Olha, gente, fui dar uma ajeitada aqui no cabelo dela e começou a sair cabelo. E saiu, assim, ó, bastante cabelo na minha mão. Então, assim, alerta. Mas aqui está ela, e ela é muito bonita. O cabelo, ele tem um certo produtinho aqui, ó, pra formar essas ondas, sabe? Ficar no lugarzinho, acho que por isso que perdeu um pouco de cabelo, assim, né? Quando eu passei a mão. Mas ela é muito bonita, eu adoro esse molde de rosto. Acho que ele super, assim, é perfeito pro corpo curvy, né? E essa é uma boneca curvy, ela é linda, adorei o tom de pele dela, é mais moreninha assim, né, mais bronzeada, ela tem olhos azuis, olha que bonito, olhos azuis. A make dela é em tons neutros, mas ela tem uns super cílios, né, que dá um destaque pra esse olho azul, um batom nude, ela é super bonita, o rosto é sim levemente pixelado. Enfim, mas do jeito que a gente tá acostumado já a ver nas fashionistas, né? Eu adoro essa pochete em formato de cacto. Olha só, a gente pode ajustar aqui o tamanho dela, né? Meu Deus, esse cabelo tá... A gente pode ajustar a pochete e o vestido dela, eu achei muito fofo, ele é xadrezinho com estrelas. E ele tem, assim, ó, umas mangas meio bufantes com babadinhos. Eu tenho várias blusas, assim, né, com esses babados aqui nas mangas. E eu adoro, então, assim, achei super fofo. Mas o tecido, assim, é só um algodãozinho, tá? Ele poderia ter um tecido mais grosso, assim, né, porque passa a impressão que é uma sarja, uma coisa mais, né, encorpada. E não, é um algodãozinho assim mesmo, bem
fininho. Tem velcro na parte de trás do vestido. E ela tem botas de cowgirl, brancas. Vou deixar a luz aqui, ó, que vocês conseguem ver melhor os detalhes gravados nela. Bem bonita essa bota, gostei. Articulações, nada demais, aquilo que a gente já tá acostumado com as fashionistas. Mas, de modo geral, para uma fashionista, essa doll me agradou bastante. Eu achei ela bem bonita mesmo. E agora vamos para 159. Olha só, duas dolls com corpos diferentes, porque a 157 era curvy e essa aqui é uma petite. Então, deixa eu tirar o lacre dela aqui também. Vamos abrir nossa doll. Olha que fofa a ilustração dela também. Oh, ela é toda pequenininha, gente, que amor. Pronto. Oh, o cabelo dela tá preso na caixa. Diferente essa. Olha, tem até tag na cabeça, ó. Fazia tempo que eu não via isso. Vamos lá. 1, 2, 3 e... Pronto. Minha água, minha água. Tava vazia a garrafa. Sorte que eu bebi água antes. Aí tem um protetor pra viseira aqui, ó. Um protetor plástico. Deixa eu tirar. Ai, que fofa! Gente, essa daqui eu achava que eu não ia gostar muito, sabe? Eu já tava preparado pra dizer que ela é muito simples e tudo mais. Mas olhando ao vivo, ela é muito fofinha, gente. Ainda mais sendo petite, toda pequenininha, toda lindinha. Olha que graça o rostinho dela. Eu adoro esse face mold. É super bonito. E ela tem um cabelo num tom de loiro natural, que eu achei também super lindo, bem liso, tem essa viseira então, né, como nós já vimos. E esse camisetão, vestido, camisetão, t-shirt, dress, em tie-dye e escrito Femme and Fierce. Ele é fechado com velcro atrás e é uma peça fofa até, gente. Olha só, é simples. Mas é legal, dá pra compor uns looks com ela, jogar um jaquetão das extra aqui, hein? Já fica... já dá um outro ar. Já o sapato dela não tem muita salvação mesmo, é muito simples mesmo. É só um all-star com sola grossa, assim, né? Plataforma. Então é assim, ela é bem simples mesmo. Achei que não ia gostar, mas olhando ao vivo achei fofa. Gostei do cabelo, gostei do rosto. Então é uma doll fofa, assim, eu acho que pra quem curte esse estilo mais esportistinha, mais despojado, é uma doll legal, gostei. Porém, olhando as duas aqui, a 157 com certeza é minha favorita por inúmeros detalhes, né? O cabelo, olha essa cor desse cabelo, o rosto é incrível. Não, enfim, tudo ela vence, gente. O look, o sapato, o corpo, né, que é o curve, eu gosto mais do que o petite. Então assim, 157 com certeza é a minha favorita, mas quero saber qual a sua. Então deixa seu comentário dizendo qual a sua favorita e o que achou delas. Esse unboxing foi só pra gente concluir as fashionistas antes das próximas Barbie Extra Wave 2 que estão chegando aqui no canal. Então fiquem ligados, tem muita coisa legal esperando vocês nas próximas semanas. Um beijão, obrigado por me assistir e até o nosso próximo vídeo. Tchau!